explosão tem qualidade. Tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. Ela já é rica, é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Salão Realce, de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos. Atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, R$2,75. Arroz Safra, R$4,98. Óleo Granol Lata, R$9,50. Lava Louça Espumil, R$1,25. Sabonete Marã, R$0,90. Sabão Ala, R$3,65. Papel higiênico novo, R$1,99. Papel higiênico Olé com 12, R$9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, R$9,90. Leite Ninho, 800 gramas, R$26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções.
Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-98148-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-98148-7091. RádioCJ.net. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Ok, vamos nós então. Deu uma travadinha aqui. Muito bom dia, meus amigos, minhas amigas. Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia aqui na sua web rádio CJ.net, a caixulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Vamos juntos em mais um programa Rural em Cima da Notícia. Hoje é quarta-feira, 6, que seja, pois 9, quarta-feira, 9 de dezembro de 2020. Vamos juntos até às 8 horas da manhã. Meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas onde chega o nosso som. Muito bom dia a você de Poções, da Bahia, do Brasil, do mundo, onde quer que se encontre ouvindo a gente. Muito bom dia. Seja bem-vindo a mais um Rural em Cima da Notícia. Agradecer já aqui a minha amiga Sueli de Moura, já está ligada, né? Curtiu aqui o nosso programa. Deixa eu ver quem mais. Seu Devaldo Figueiredo manda aqui um bom dia para Poções e para Bahia. Valeu, seu Devaldo, bom dia. A Sueli também manda um bom dia, né? Diz que está tudo bem, graças a Deus. Aqui também, viu, Sueli? Está tudo na paz. Graças a Deus, obrigado pela sintonia. Vão curtindo e compartilhando a gente aí no Facebook também. Mais alguém aí, produção? Flávia Fagundes também. Valeu, Flávia, curtiu a gente aqui. Obrigado pela sintonia. 7 horas e 7 minutos em Poções da Bahia, 7:07. Vamos então conferir o que será destaque no programa de hoje. Olha, Nilo Peçanha, TCM rejeita contas de 2019 do prefeito Carlos Azevedo. Ofereceremos vacina a todos que desejarem, diz Pazuello sobre imunizante da Covid. Previsão mais otimista de chegada da vacina na Bahia é no fim de fevereiro, diz Rui Costa. Vacinação contra a Covid poderá começar quase imediatamente após aval da Anvisa, diz Pfizer. Você confere também. Alta nos alimentos e combustíveis pressiona a inflação e novembro tem maior alta em 5 anos. Fux, respeitar a Constituição é melhor ajuda do Judiciário aos poderes. Itatim, jovem de 22 anos, morre em colisão de carro com caminhão na BR-116. Inclusive, seu comentário de seu Devaldo Figueiredo já já. Passageiro é preso com 60 bananas de dinamite em ônibus na Bahia. São as informações que você confere hoje no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. O oferecimento é do TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Web Rádio CJ.net, a gasolina de Poções em web rádio. Juntamente com ela, Web Rádio Rural, a amiga do homem do campo.
de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã, aqui no Rural, em cima da notícia. Carlito Júnior. É, a apresentação é dele, também dele. Adevaldo Figueiredo. É isso aí, vamos juntos. 7 horas 9 minutos, agora em Poções da Bahia, 7 e 9. A primeira informação, então. Eita, tivemos mais um probleminha aqui. Deixa eu ver, cadê o som? Vamos lá, então. Primeira informação, então. O Tribunal de Contas dos Municípios, TCM, rejeitou nesta terça-feira, dia 8, as contas do exercício de 2019 da Prefeitura de Nilo Peçanha, no Baixo Sul da Bahia, sob responsabilidade do prefeito Carlos Azevedo, PP. A reprovação ocorreu em função da extrapolação do limite máximo para despesa total com pessoal em descumprimento ao previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal, a LRF. Para a maioria dos conselheiros, os gastos alcançaram o montante de R$ 22.998.772,49, que correspondeu a 55,32% da receita corrente líquida do município, extrapolando o percentual de 54% previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal. Para os conselheiros Fernando Vita e Paulo Marconi, esse percentual foi ainda maior, 57,47%. Carlos Azevedo foi multado em R$ 50.040, valor R$ 50.400, né? Isso. Valor que representa 30% dos seus subsídios anuais por não ter conduzido esses gastos ao limite definido em lei. O conselheiro Fernando Vita, relator do parecer, também aplicou ao gestor uma outra multa no valor de R$ 10.000 pelas demais irregularidades destacadas no relatório técnico. Então tá aí mais um prefeito que tem contas rejeitadas por índice, né? Por índice de pessoal ou extrapolação aí dos limites de gastos. Dessa vez foi lá em Nilo Peçanha, né? TCM rejeita aí as contas de 2019 do prefeito Carlos Azevedo. Muito bem, dado o recado, são 7 horas 11 minutos agora em Poções da Bahia, 7 e 11. A informação agora é a seguinte, olha, ofereceremos vacina a todos que desejarem, diz Pazuello sobre imunizante da Covid. Inclusive tem essa informação em áudio e você confere já já, né, produção? É, já já, porque não tá no ponto, olha aí, falha nossa. Deixa eu ver se dá tempo de colocar aqui, senão a gente segue e daqui a pouquinho a gente traz, então, essa informação, né? Vamos ver, às 7 horas e 12 minutos. Tá complicado aqui, né? 7 horas e 12 minutos em Poções da Bahia, 7 e 12, esse é o Rural em cima da notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de Poções em web rádio. Chegou aqui a informação, vamos lá então, às 7 e 12. Oferecemos vacina a todos que desejarem, diz Pazuello sobre imunizante da Covid. O ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, garantiu que todas as vacinas aprovadas pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, serão ofertadas para toda a população que deseje se vacinar. Pazuello fez um pronunciamento nesta terça-feira, dia 8. Estamos trabalhando incansavelmente na busca de soluções, medicamentos, vacinas para ajudar os estados e municípios. Compete ao Ministério da Saúde o plano de vacinação. Não podemos dividir o Brasil em um momento de dificuldade. Acompanhamos as vacinas em passo acelerado. São 270 produtores ao redor do mundo, comentou durante coletiva. Segundo Pazuello, o Brasil já possui mais de 320 milhões de doses garantidas, esperando a aprovação da Anvisa. As vacinas serão produzidas pela Fiocruz, pela AstraZeneca. Entramos em um consórcio para trabalhar com o desenvolvimento de 9 ou 10 produtores para termos acesso a mais de 42 milhões de doses. É da COVAX Facility. Estamos fechando com a Pfizer, já iniciando em janeiro de 2021 as doses. Oferecemos a vacina a todos que desejarem, disse. Carlito Júnior. Muito bem, a hora certa, são 7 horas 14 minutos, em Poções da Bahia. Bom dia, 7h14.
Tá aí então a informação que você conferiu aqui no Rural em cima da notícia, né? O Pazuello disse que vai oferecer a vacina a todos que desejarem a vacina contra a Covid-19. Muito bem, 7h14, hora do intervalo. Na volta você confere aqui. Previsão mais otimista de chegada da vacina na Bahia é no fim de fevereiro, diz Rui Costa. E vacinação contra a Covid poderá começar quase imediatamente após aval da Anvisa, diz Pfizer. Enquanto isso, a gente vai se cuidando aí, né? Não aglomerando, procurando sair de casa só para fazer o necessário. Se sair, usar máscara, lavar sempre as mãos, usar o álcool em gel. Vamos continuar a prevenção até que realmente a vacina chegue. 7h15 agora, intervalo, na volta, mais informações aqui no Rural, em cima da notícia. Conferindo a hora, 7h15, bom dia. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão, informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha, Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, R$2,75. Arroz Safra, R$4,98. Óleo Granol Lata, R$9,50. Lava Louça Espumil, R$1,25. Sabonete Marã, R$0,90. Sabão Ala, R$3,65. Papel higiênico novo, R$1,99. Papel higiênico Olé com 12, R$9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, R$9,90. Leite Ninho, 800 gramas, R$26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Carlos para toda a população, para a maioria.
Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação? Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você. Com você. Com você. Rádio CJ.net. Atenção! Vende-se um sobrado no Alto do Recreio. Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta. Casa de cima, só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal. Medindo 250 metros toda a área, sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77-98883-3565. 77-98883-3565. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Muito bem, estamos de volta, é hora certa, são 7 horas 22 minutos, agora em Poções da Bahia, bom dia, 7h22, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo, parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos, de Caetanos, Cansanção. Lembrando, que estamos ao vivo nas web rádios, CJ e Rural, e também agora no Facebook, Carlito Locutor. Não sei se o Edevaldo está ao vivo lá no Facebook, Edevaldo Figueiredo. Deixa eu conferir, acho que por lá não, né? Então tá. Estamos aqui ao vivo no Facebook, Carlito Locutor. E você também pode rever esse programa mais tarde lá no meu canal no YouTube, tá? Canal Carlito B. Santos. Acessa lá, dá um joinha, se inscreve, já tem um montão de vídeos por lá. Você pode conferir, canal no YouTube, Carlito B. Santos. Pascoal Meira, tá mandando aqui um bom dia, meu caro. Bom dia, Pascoal, obrigado pela sintonia. Persília Silva, também mandando um bom dia. Bom dia, Persília, obrigado pela sintonia. Vão curtindo e compartilhando a gente aí no Facebook. Pessoal que tá vendo a gente aqui no Face, curtindo também a gente aqui no Facebook. Valeu, gente. 7 horas 23 minutos agora. 7h23, sequência aqui do nosso programa. Deixa eu repetir aqui o aviso do irmão Gilberto, que perdeu a sua carteira de trabalho. O Gilberto Campos Silva, né? Gilberto Campos Silva, ele perdeu aqui no centro de Poções a sua carteira de trabalho. Pede quem encontrou entrar em contato com ele aí para devolver, que ele ficará muito agradecido. Você pode ligar ou mandar um zap para o número 77-98809-0391. 77-98809-0391. Se você encontrou aí a carteira de trabalho do irmão Gilberto Campos Silva. Dado o recado, 7 horas 24 minutos agora. A informação é a seguinte:
Previsão mais otimista de chegada da vacina na Bahia, aqui na Bahia, é no fim de fevereiro, diz o governador Rui Costa. O governador Rui Costa, PT, revelou parte do que foi discutido pelo Ministério da Saúde em reunião nesta terça-feira, dia 8, com líderes do Executivo dos demais estados do país, durante entrevista à TV Bahia. Segundo o petista, o ministro Eduardo Pazuello se comprometeu em fazer a compra do imunizante, mas somente após ser autorizado pela Anvisa. Na reunião, segundo Rui, o ministro declarou que a previsão mais otimista para aprovação pelo órgão regulador e início da vacinação é no fim do mês de fevereiro. A única forma de acelerar este processo, confia Rui, seria caso alguma agência da Europa ou Estados Unidos acenasse para aprovação de algumas das vacinas que estão sendo desenvolvidas. Pelo relato do ministro, a hipótese mais otimista é no final de fevereiro para aprovação da Anvisa. Vamos acompanhar se outros órgãos regulatórios vão aprovar antes na Europa, nos Estados Unidos, e se dessa importância, que nem a Anvisa tem, acho que pode dar celeridade com base nessas aprovações, explicou Rui Costa. Então tá aí, previsão mais otimista de chegada da vacina aqui na Bahia é no fim de fevereiro, diz Rui Costa. 7 horas 26 minutos, em Poções da Bahia, 7h26. Olha, a vacinação contra a Covid poderia começar quase imediatamente após aval da Anvisa, diz Pfizer. Mais uma informação sobre a vacina contra a Covid-19. Essa é uma reportagem do Thiago Rezende, da Folha Express, e já estava ontem também lá no Bahia Notícias. Eu tenho ela aqui em áudio e você confere agora às 7 horas e 26 minutos em Poções da Bahia, 7h26. Vacinação contra a Covid poderia começar quase imediatamente após aval da Anvisa, diz Pfizer. O presidente da Pfizer Brasil, Carlos Murilo, disse que é possível começar a vacinação quase imediatamente após um registro emergencial da Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Segundo ele, a empresa se compromete com a entrega das doses até os pontos de vacinação a serem definidos pelo governo, e não apenas descarregar as doses no aeroporto, por exemplo. Também disse que a empresa tem contêineres capazes de transportar as vacinas na temperatura necessária, menos 70 graus, para armazenar as doses por até 30 dias. A companhia está trabalhando e entende a importância e complexidade logística por trás disso. A oferta da companhia é que a vacina seja entregue aos pontos de vacinação que têm que ser trabalhados e acordados com os governos. É esse ponto que ainda teremos que trabalhar com o Ministério da Saúde, disse Murilo, em debate na Câmara sobre a situação do imunizante da empresa. O Ministério da Saúde informou na noite de segunda-feira, dia 7, que está negociando a compra de 70 milhões de doses da vacina contra a Covid-19, desenvolvida pela americana Pfizer com a alemã BioNTech. O memorando de intenção deve ser assinado ainda nesta semana. Depois, a empresa precisa da autorização da Anvisa para que o contrato seja efetivamente firmado. O anúncio surpreendeu porque os próprios técnicos do Ministério da Saúde ressaltavam a dificuldade de incorporação do imunizante ao plano de vacinação nacional, devido às dificuldades de armazenagem em temperaturas muito baixas. Na logística brasileira, não há, hoje, ultracongelador para isso na chamada rede de frio do Programa Nacional de Imunização Brasileiro. Hoje, o padrão de manutenção de vacinas no mundo é feito em refrigeradores, com temperaturas que variam entre 2 e 8 graus. É o que encontramos nas geladeiras caseiras. As imunizações contra a febre amarela e a poliomielite, especificamente, exigem armazenamento em temperaturas mais baixas, menos 15 a menos 25 graus, em equipamentos como os freezers científicos. Antes de serem ministradas, as duas vacinas migram para a temperatura padrão dos refrigeradores, de 2 a 8 graus, onde podem ficar por até um mês.
Também na segunda-feira, o Ministério da Saúde anunciou a liberação de 59,4 milhões de reais para PNI, Programa Nacional de Imunização, para enfrentar a Covid-19 com a compra de equipamentos de refrigeração para armazenar vacinas. Segundo a pasta, os recursos foram instituídos em caráter excepcional e temporário por meio de portaria publicada nesta segunda-feira no Diário Oficial da União. O dinheiro será repassado a todos os estados em parcela única para aquisição dos equipamentos. De acordo com a pasta, as CIBs, Comissões Intergestores Biopartite, entre Estado e Município, e o Colegiado de Gestão de Saúde do Distrito Federal definirão as unidades a serem beneficiadas, como entre salas de vacinas dos municípios com mais de 100 mil habitantes, centrais de rede de frio de instâncias municipais, regionais e estaduais. A entrega dos equipamentos será feita diretamente pelos estados a municípios. 7:30. Carlito Júnior. Muito bem, conferindo, 7:30, em Poções da Bahia, 7:30, de volta aqui no Rural, em cima da notícia. No Rural, em cima da notícia, que você sabe, vai ao ar de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã, sempre no oferecimento do trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Então tá aí, vacinação contra a Covid poderia começar quase imediatamente após a aval da Anvisa, diz aí a Pfizer. 7:30, já você confere aqui. Alta nos alimentos e combustíveis pressiona a inflação e novembro tem maior alta em 5 anos. Os detalhes já. E ainda, Fux, respeitar a Constituição é melhor ajuda do Judiciário aos poderes. Essas e outras daqui a pouquinho no Rural, em cima da notícia, que volta já. Já pulou agora 7:31. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara. Tem qualidade, tem variedade, Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Eu sou
supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, R$2,75. Arroz Safra, R$4,98. Óleo Granol Lata, R$9,50. Lava-louça Espumil, R$1,25. Sabonete Maran, R$0,90. Sabão Ala, R$3,65. Papel higiênico novo, R$1,99. Papel higiênico Olé com 12, R$9,90. Panetone caixa 400 gramas, R$9,90. Leite Ninho 800 gramas, R$26,90. Leite condensado Marajoara, R$5,20. Café toda hora, R$2,80. Macarrão instantâneo Yoli, R$0,85. Flocão Confiança, R$1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, R$17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-98148-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-98148-7091. RádioCJ.net. Muito bem, estamos de volta. É a hora certa, são 7 horas 36 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixolinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do Homem do Campo, parceria com a TVI, TV Imagem, Caetanos de Caetanos Cansanção. Web Rádio CJ.net, a gasolina de Poções em web rádio. Juntamente com ela. Web Rádio web Rural. Rural, amiga do homem do campo. Aqui no Rural em Cima da Notícia e apresentação. Carlito Júnior. E também dele. Adevaldo Figueiredo. Tamo juntos. Aqui no Rural em Cima da Notícia. Detalhe, eu aqui na minha residência, o Devaldo na residência dele, né? Devido à pandemia, é cada quem na sua residência, porém juntos aqui no Rural em Cima da Notícia. Daqui a pouquinho o seu Devaldo chega aí com um comentário, ele manda aí via WhatsApp, já mandou, e daqui a pouquinho você vai conferir aqui no Rural em Cima da Notícia. Muito bem, 7 horas 37 minutos, agora 7h37. A informação agora é a seguinte: alta nos alimentos e combustíveis pressiona a inflação e novembro tem maior alta em 5 anos. A alta nos alimentos, dos preços e combustíveis pressionou o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA. O indicador é considerado a inflação oficial do país e em novembro avançou 0,89% em novembro. Em outubro, a taxa foi de 0,86%. Os dados foram divulgados pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, nesta terça-feira, dia 8. O Instituto destacou que esse foi o maior resultado para um mês de novembro desde 2015. Na época, o indicador foi de 1,01%. Também ressalta que se trata da maior alta mensal desde dezembro de 2019, 1,15%.
Entre os 9 grupos de produtos e serviços pesquisados, a alta foi constatada em 7. De acordo com a reportagem do G1, a maior variação, 2,54%, e o maior impacto, 0,53 ponto percentual, vieram mais uma vez do grupo Alimentação e Bebidas, que acelerou frente a outubro, 1,93%. A segunda maior contribuição, 0,26 pp, veio dos transportes, 1,33%. Juntos, os dois grupos representaram cerca de 89% do IPCA de novembro. Ao observar os alimentos que mais subiram em novembro, estão as carnes, 6,54%, batata inglesa, 29,65%, tomate, 18,45%, arroz, 6,28%, e o óleo de soja, 9,24%. No lado das quedas, o destaque foi o leite longa-vida, com queda de 3,47%. Já no setor de transportes, a reportagem destaca que a maior pressão no índice geral do mês, 0,08 ponto percentual, veio da gasolina, 1,64%, cujos preços subiram pelo sexto mês consecutivo. Entre os combustíveis, 2,44% destaca-se ainda a alta do etanol, 9,23%. Então tá aí, alta nos alimentos e combustíveis pressiona a inflação e novembro tem maior alta em 5 anos. Você conferiu aqui no Rural, em cima da notícia. Agora 7 horas e 40 minutos, em Poções da Bahia, 7h40. A informação seguinte é essa. O Fux diz o seguinte: respeitar a Constituição é melhor ajuda do Judiciário aos poderes. Eu tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7 horas e 41 minutos. Bom dia, 7h41. Fux, respeitar a Constituição é melhor ajuda do Judiciário aos poderes. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, STF, ministro Luiz Fux, disse nesta terça-feira, dia 8, que a maior ajuda que o Judiciário pode dar aos demais poderes é o compromisso de respeitar a Constituição. Mais cedo, Fux participou do seminário Diálogo entre os Poderes pela Retomada Econômica do Brasil, promovido pelo Instituto de Estudos Jurídicos Aplicados, IEJA. De acordo com o presidente, durante a pandemia de Covid-19, a Corte proferiu várias decisões para manter empregos e o andamento da economia no país. No entendimento do ministro, o Judiciário pode colaborar com o país a não proferir decisões que gerem impacto financeiro insuportável para o governo e criando um ambiente de segurança jurídica para a economia. Quem olha para o Brasil, olha com o olhar de quem quer segurança jurídica. Como você segura a segurança jurídica? Evitando orgia legislativa, várias leis todo dia. Em segundo lugar, estabelecendo-se procedentes íntegros, coerentes e estáveis, disse. Em razão do Dia da Justiça, o Supremo divulgou nesta terça-feira uma mensagem na qual o ministro Fux afirma que a justiça é o pilar da democracia e deve garantir a cidadania e a soberania popular. A mensagem que eu levo a todo o Poder Judiciário Nacional é uma mensagem de muita esperança. Vivemos uma nova era, uma era em que é digital, mas que precisa ser alimentada pela mão do homem. A justiça hoje tende a cumprir seu principal objetivo, que é dar uma resposta judicial num prazo razoável e dar à parte que tem razão aquilo que ela faz jus. Exatamente para que não alimente o desejo de fazer justiça pelas próprias mãos, disse. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 43 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h43. Esse é o Rural em cima da notícia aqui na sua web rádio CJ.net. A caixolinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Juntas aqui no Rural em cima da notícia. Parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Você também quer se tornar um dos nossos parceiros? Colaborar aí nesse período de pandemia, nesse período aí de quarentena, entre em contato com a gente. 98135-7220, 98135-7220.
7 horas 43 minutos agora, 7h43, antes do intervalo. Deixa eu ver aqui, professor, se dá para trazer mais uma informação. Vamos falar de esporte daqui a pouquinho, né? É, nós tivemos jogos ontem, né? Teve jogo ontem, sim, terça-feira. Teve alguns jogos aí. É, os jogos nesse período estão terça, quarta, né? Tem jogo também até na segunda-feira. E aí nós tivemos alguns jogos ontem. E daqui a pouquinho você vai conferir os resultados. Se foi Série A, Série B, Série C ou Série D. Daqui a pouquinho, então. Deixa eu ver se já dá para trazer alguma coisa agora. Eu tenho aqui a Série A. Deixa-me ver a Série A. Nós já estamos aí. Tem um jogo atrasado aqui da 18ª rodada que vai acontecer hoje, né? Hoje, quarta-feira, lá no Morumbi, São Paulo e Botafogo. Esse jogo é ainda da 18ª rodada, né? E vai acontecer só hoje. A Série A do Campeonato Brasileiro, que já está aí na 25ª rodada. 25ª rodada, que os jogos vão acontecer aí no sábado. E tem esse jogo atrasado aí, que você vai conferir hoje. Muito bem. 45 minutos. Isso, 7 horas 45 minutos, sem porções da Bahia, um intervalo e a gente volta já. Informando só que São Paulo lidera aí a Série A, com 47 pontos, segundo o Atlético Mineiro com 43, terceiro Flamengo 42 e em quarto Grêmio com 40 pontos. Na zona de rebaixamento estão Vasco, Coritiba, Botafogo e Goiás. O Goiás é a lanterninha, 20º com apenas 19 pontos. O Bahia está ali pelo meio da tabela, 13º, mais pela parte de baixo, né? 13º Bahia hoje com 28 pontos. Muito bem, hora do intervalo, na volta... você confere aqui. Itatim, jovem de 22 anos morre em colisão de carro com caminhão na BR-116. É o comentário do seu Devaldo Figueiredo já já. E passageiro é preso com 70 bananas de dinamite em ônibus na Bahia. Os detalhes daqui a pouquinho, após o intervalo que vem aí. Conferindo a hora certa, agora 7h46. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Na explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão, informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha, Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Erika é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Erika tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Erika tem a melhor condição. Repara e compara que a Erika tem a sua cara. Erika, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Erika tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Erika, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519.
Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-98148-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-98148-7091. Meu Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, R$2,75. Arroz Safra, R$4,98. Óleo Granol Lata, R$9,50. Lava-louça Espumil, R$1,25. Sabonete Maran, R$0,90. Sabão Ala, R$3,65. Papel higiênico novo, R$1,99. Papel higiênico Olé com 12, R$9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, R$9,90. Leite Ninho, 800 gramas, R$26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação? Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradioruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. RádioCJ.net. Atenção! Vende-se um sobrado no Alto do Recreio, Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta. Casa de cima, só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, 1 sala, 1 cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, 1 garagem para 3 carros e quintal. Medindo 250 metros toda a área, sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77-98883-3565. 77-98883-3565. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Muito bem, estamos de volta, hora certa, são 7 horas e 53 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Juntas aqui no Rural em Cima da Notícia, parceria com a TVI,
TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. 7h53, repeti aqui o aviso do irmão Gilberto Campos Silva, que perdeu aí no centro da cidade aqui de Poções a sua carteira de trabalho. Ele pede a quem entrar em contato com ele aí no telefone, que é o WhatsApp também, 77988090391, 77988090391. Se você encontrou aí a carteira de trabalho do irmão Gilberto Campos Silva, entre em contato com ele aí. Dado o recado, deixa eu agradecer aqui o pessoal que está vendo a gente ao vivo, né? Tivemos um probleminha aqui na reprodução do vídeo, mas o pessoal está vendo a gente, né? Para mim está com problema de reproduzir, mas o pessoal deve estar vendo a gente que estão participando aqui. Meu amigo Paulo Henrique, o Marcos Rocha, minha amiga Geni. Valeu, gente. Vão curtindo e compartilhando a gente aí. O Paulo Henrique, lá em Monte Santo. O Marcos Rocha, em Queimadas. A Geni Santos, minha amiga Geni Santos, aqui em Poções. O Carlos Brandão, lá em Cansanção. A Persília Silva, em Retirolândia. O Pascoal Meira, provavelmente em Mirante. Ou aqui em Poções, não sei onde é que ele se encontra, mas tá ligado. Flávia Fagundes, também seu Devaldo Figueiredo. Sueli de Moura. A Sueli é lá em São Paulo. Valeu, gente. O Marcos Rocha informa aqui, olha. Muito bom dia, meu nobre amigo Carlito Locutor. Abraço forte. Estou aqui em Queimadas, Bahia, ouvindo o seu programa. Valeu, Marcos. Obrigado pela sintonia. Meu amigo Paulo Henrique manda aqui um bom dia. Paulo Henrique é lá de Monte Santo. Minha amiga Geni também manda bom dia. O primo Carlos Brandão manda bom dia. Perguntando se está tudo bem. Por aqui tudo bem, viu, primo? E por aí, tudo beleza? Um abraço a todos da família aí. 7h55, agora sim as últimas informações, às 7h55. Deixa eu trazer logo o comentário aqui do seu Devaldo Figueiredo. Itatim, jovem de 22 anos, morre em colisão de carro com caminhão na BR-116. É o comentário do seu Devaldo Figueiredo que você confere agora. Deixa eu ver, tá no ponto, vamos lá. Seu Devaldo Figueiredo, bom dia! Bom dia, Carlito Júnior, bom dia, Rádio Rural, bom dia, Rádio CJNet, bom dia, Bahia, né? E um bom dia para nossa querida Poções, tá certo? Itatim, jovem de 22 anos, morre em colisão de carro com um caminhão na BR-116, terça-feira, no dia 8 de dezembro de 2020, 9h30, foi noticiado pelo Bahia Notícia, né? Uma pessoa morreu em um acidente ocorrido em um trecho da BR-116, Itatim, Plemonte do Paraguaçu, na tarde desta segunda-feira, segundo o blog do Marcos Fran. Né? O fato ocorreu por volta das 15 horas, na altura do quilômetro 528, quando um veículo Ford Focus colidiu com um caminhão carregado de caixas d'água vazias. A vítima foi identificada como Rafael Kevin, de 22 anos. Ele ficou preso à ferragem e veio a óbito no local. Uma pessoa que viajava com ele ficou ferido e foi transferido para o Hospital Geral Clériston Andrade, em Feira de Santana. Não há mais informações sobre o estado de saúde da pessoa ferida. Ainda segundo o site de Rafael Kelvin, era membro de uma família de comerciantes de Itatim. Segundo informou, e as apurações estão sendo feitas pela Polícia Rodoviária Federal. É aquele que a gente cansa de falar, Carlito Júnior. Rodovia é uma coisa, você dirigir em uma rodovia, seja ela federal, estadual, não importa, é uma rodovia. Quem dirige em rodovias, dentro da cidade, ele tem uma certa dificuldade para dirigir, para conduzir, né? Quem dirige somente dentro da cidade não consegue também dirigir bem em rodovias. Por quê? Dirigir nas rodovias, né, exige muito, mas muita atenção redobrada do motorista. É claro, né? Rodovia é rodovia, né? É ultrapassagem,
você tem que entender muito bem da sinalização, o que é faixa contínua, o que é faixa pontilhada, o que é redução de velocidade, o que é reduzir a velocidade para direita ou esquerda, não fazer ultrapassagem forçada. Sabe o que é declive, aclive acentuado, perigoso, curva fechada, direita à esquerda, né? É aquela hora que você pode fazer uma ultrapassagem com segurança, né? Mas muitas pessoas não pensam assim, Carlito Júnior, né? Aí o cara inventa de entrar numa rodovia, uma rodovia de grande fluxo de veículos pesado, né? Aí onde é que entra pelo cano? Vai fazer pensar que tá na rua, tá na cidade, que a velocidade é menos de 40, 30 por hora. Você vai pegar uma rodovia que tem local aí que você tem que andar 130 por hora, né? 110, 100, 80. Você pega uma via Dutra, é 130, 110, é 80, 90 km por hora. Então você tem que ter muita, mas muita, muita atenção redobrada nessas estradas e muita consciência do que você está fazendo. Então, tá aí, conselho para você. Se você não tem conhecimento das rodovias federais ou estaduais, então evite entrar numa rodovia se você não tem conhecimento da estrada. Ou se entrar, vai devagar, preste muita atenção no que você está fazendo. Porque rodovia é rodovia e cidade é outra coisa, tá bom? Valeu, Carlito Júnior, bom dia para você. Valeu, senhor Devaldo Figueiredo aí participando mais uma vez aqui do Rural em Cima da Notícia, falando diretamente lá da sua residência no bairro Primavera, ali na Avenida Cônego Piton, via WhatsApp. Ele volta então amanhã. 8 horas em ponto, mas ainda tem a última informação, as últimas informações, né? Vamos lá então. Olha, passageiro é preso com 70 bananas de dinamite em ônibus na Bahia. 70 bananas de dinamite foram apreendidas em um ônibus na noite da segunda-feira, dia 7, durante fiscalização conjunta da Polícia Rodoviária Federal e da Polícia Militar na cidade de Botirama. Uma quantidade de apetrechos usados para detonar o explosivo também foi encontrada. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o ônibus que levava passageiros foi parado para uma fiscalização de rotina. Os agentes subiram para conversar com os ocupantes e notaram que um dos passageiros ficou muito nervoso com a proximidade da polícia. Eles decidiram então fazer uma fiscalização mais profunda. Uma revista no compartimento de bagagens acabou revelando os explosivos do tipo com emulsão encartuchada, pavis detonantes, espoletas e apetrechos para detonação. O dono foi identificado pelo ticket de bagagem. Era um passageiro de Cícero Dantas, de 25 anos, que receberia R$ 25 mil reais pelo transporte do arsenal bélico, muito usado em práticas criminosas. Esse saiu de circulação, né? Saiu de ação e a malandragem ficou sem esses apetrechos aí, né? Passageiro aí preso com 70 bananas de dinamite em ônibus aqui na Bahia. Rapaz, agora quantos já passaram, hein? Vá saber. 8 horas, 1 minuto em Poções da Bahia, 8:01. Eu falei de esporte rapidinho aqui, deixa eu conferir a Série B. Tivemos todos os jogos ontem, né? Vários jogos ontem na terça-feira da Série B. Da que rodada foi a rodada 27ª. Juventude e Oeste empataram 2x2, o Guarani venceu o Operário 3x0, o América Mineiro venceu o Sampaio Correia 2x1, Botafogo de São Paulo venceu a Ponte Preta 2x1, o Avaí perdeu em casa, Avaí 0, Chapecoense 2, a líder, né, Chapecoense. CRB e Cruzeiro ficaram no empate 0x0, Confiança 1, CSA 5, aí o CSA goleou aí o Confiança 5x1 e fora de casa. O Vitória ficou no empate com o Cuiabá, 3x3, foram jogos de ontem, terça-feira, 8 de dezembro. Fechando a rodada, hoje, quarta-feira, tem Paraná e Figueirense, às 19h15, e amanhã, na quinta, tem Náutico e Brasil de Pelotas. A Série B tem a liderança da Chapecoense, isolada aí com 54 pontos, seguido ali pelo América Mineiro com 50, terceiro Sampaio Corrêa 44 e em quarto Cuiabá 44 pontos. Zona de rebaixamento tem Figueirense, Náutico, Botafogo de São Paulo e Oeste. Oeste é o Lanterninha com apenas 16 pontos. O Vitória está ali na 14ª colocação,
né, com quantos? 33 pontos. É a situação aí do Vitória na Série B. A Série D, já tivemos os primeiros jogos aí da fase, da segunda fase, e os outros jogos acontecem sábado e domingo. Nós temos aí o Vitória da Conquista, que venceu o primeiro jogo em casa 4-3 contra o Salgueiro, e agora joga o jogo de volta no domingo 13 de dezembro, também contra o Salgueiro lá no Cornélio de Barros às 19 horas. O outro baiano aí na Série D é o Atlético de Alagoinhas. Primeiro jogo em casa no Carneirão empatou com Goiânia 1-1 e agora joga fora de casa no sábado dia 12 com o mesmo Goiânia lá no Olímpico às 16 horas. Estamos acompanhando também. 8 horas 4 minutos, ficamos por aqui com mais um Rural em Cima da Notícia. Amanhã a gente volta com mais informações das 7 às 8 da manhã. Aqui segue a nossa programação musical de Tudo um Pouco na sequência, com mais informações aí, Rádio News, informações curtas, e segue a nossa programação. Lá na ruralfm.net, seu Devaldo Figueiredo segue com a programação musical. Um abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Na explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha a Explosão. É sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Salão Realce, de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno, 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, 2,75. Arroz Safra, 4,98. Óleo Granol Lata, 9,50. Lava-louça Espumil, 1,25. Sabonete Marã, 90 centavos. Sabão Ala, 3,65. Papel higiênico novo, 1,99. Papel higiênico Olé com 12, 9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, 9,90. Leite Ninho, 800 gramas, 26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu!
Rural Supermercado. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-98148-7091. É uma casa com dois quartos, três salas, dois banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-98148-7091. RádioCJ.net. Oito horas e 10 minutos.